pandemia. Ansiedade seguro. Ansiedade seguro é. Au! É na praia. Right. Right. Com o protetor acima de 20. Right? Right. Brasileiros? Right. Topos a milha? Right. Milhas? Oh, fiquei sem. Junto à Sede de Aveiro e ao Museu Santa Joana. Do lado direito o fórum e a capitania, o edifício da capitania. Onde era a capitania de Aveiro? Agora é a região daqui. As pontes. Aveiro Palace, que era o antigo hotel de... Como é que se chamava antes? Já não tenho a certeza. Arcada. Era o hotel Arcada, acho eu. Turistas. Não tantos como havia antes da pandemia, mas já com uma representação considerável em relação, por exemplo, ao que se via há um mês atrás. Não havia praticamente ninguém. E agora já se vê muitos turistas por aqui. Pois é, agora existem estes autocarros que fazem a ligação direta entre as praias e Aveiro, em vez de passarem por dentro da Gafanha da Nazaré.
uma versão expresso, digamos, operados pela Transdev, a transportadora. Tido bem veículos elétricos, a cidade já tem uns dois ou três a circular, não é quase nada a comparar com uma cidade como Londres, por exemplo. A qualidade de autocarros de Aveiro, dois ou três já são muitos. Vou tentar sequer ver se há lugar aqui no parque. Nem vale a pena. Ai, nem aqui nesta zona, quanto mais. Perdem-me este aqui a fazer marcha atrás. Sorte. Mas aqui neste lado. É lá. Com mais afluência do que eu estava a contar. Ainda não são sequer 2 horas. Podia pôr aqui em cima do passeio. Se puder evitar, é preferível. Pelo menos ali naquele onde é que ele está a sair. All the time, lá para que cedo. E ainda bem que este saiu, senão estou a ver. Pô, estava completamente cheio. Não acredito. Bem, estamos a 13 de agosto, não é? Também se não. E com um dia mais ou menos bom hoje, dos últimos, ou dos poucos